Fala pessoas, e aí, tudo certo? Aqui é o professor Andrei de Biologia, tá? E eu tô passando rapidinho pra te dar uma dica de genética. Lembrem que quando você pegar essa parte de conceitos básicos da genética, cuidado com o conceito de cromossomos homólogos, tá? Toda vez que vocês pegarem essa história de cromossomos homólogos, vocês vão ter que lembrar que os cromossomos, eles são homólogos quando eles são iguais. E um detalhe: iguais no tamanho, na posição do centrômero e na sequência gênica, beleza? Então olhe, os cromossomos eles são homólogos quando os cromossomos são iguais. Não esquece isso não, viu? Gostou? Beijo, compartilha, tá? Valeu.